Olá, Enzos e Valentinas, como estamos? Com a semana de alta costura em Paris, Kim Kardashian desfilou. Norte do Oeste entregou looks. Norte do Oeste seguiu os passos do pai. Norte do Oeste pediu por socorro. E muito prazer, eu sou Breno Moreira, o seu sommelier de tretas gringas de Tutupel. Que sou arroba Breno Moreira no Twitter, no Instagram e no TikTok. Basta digitar arroba Breno Moreira e você vai me achar em qualquer dessas redes sociais. Eu fico pasmo quando o povo pergunta assim: nossa, Breno, você tem Twitter, gente? Todo vídeo eu falo, muito prazer. Arroba Breno Moreira. Inclusive, se você está dando bobeira, seguindo todas essas redes, você se torna um cristal automaticamente. Fazendo parte do ecossistema Moreira. No que consiste o ecossistema Moreira? Um mundo sem gases, um mundo cor-de-rosa, sem amidalite, dor de cabeça, depressão, ansiedade, falta de apetite, alegria. Basta seguir essas quatro redes e ser feliz. Gente, estou aqui numa montação assim mais... Balenciaga. Meu Deus, tem tanta coisa pra falar. Porque uma viagem tão curta, né? Um pulinho de Dona Kika, Dona Norte e o pulinho da filha. E um pulinho de Mama Cris em Paris, é claro que renderia bastante coisa. E eu estou aqui pra te guiar nesse pulinho que, meu Deus do céu, muita coisa aconteceu. Detalhe que assim, a Norte do Oeste já chegou num patamar que a Balenciaga, uma marca muito da feia e baranga, a Balenciaga faz brusinha customizada pra lenda. Com apenas 9 anos de idade, olha o poder dela. Detalhe que essa não era semana de moda apenas, era semana de alta costura. Alta costura, a definição é a seguinte: é a criação de um design de moda de alta qualidade, impecável e personalizado, que mistura trabalho à mão e muitas vezes outras técnicas, noções e enfeites feitos à mão e únicos. Ou seja, é um trabalho muito mais rebuscado, que tem muita teoria e conhecimento envolvido e usa mãos. E é o seguinte, tiveram muitos eventos que as lendas Kika e Norte do Oeste compareceram. Eu queria saber se você está preparado para a lacração do Oeste, que é a caninha. Porque, gente, cada dia que passa, a Norte está ainda mais parecida com o pai. Você está preparado mesmo para essa montação? Não, sério. Você está preparado mesmo? Porque a Norte já começou entregando muito. E isso foi no dia que ela chegou. Olha a pose dela no balcão de tipo, meu Deus, eu só tenho 9 anos, mas daqui pouquíssimo tempo eu vou ter isso pra mim. Aqui a gente vê o look por completo. Ela está com uma jaquetinha pastele. Ela está também com uma Crocs da Balenciaga, que essa sim é uma coisa que eu queria muito ter da Balenciaga. Uma bolsinha simples de franja. Um óculos bafo que a gente viu, né, na primeira foto. E também uma calça preta. Porque, né, nem tudo precisa ser ostentação. Uma calça preta nesse look caiu super bem. E a Norte estava muito bem vestida. Já a Kika Darcha, gente, a Kika tá numa fase tão cafona depois que ela terminou com o Kanye. E aí, cada dia que passa, eu acredito mais que o Kanye... Nossa, eu coloquei esse anel em cima da luva. Tá apertando meus dedos, eu vou tirar. Então, assim, aproveita. Olha esse aqui, é de cobra. Aproveita. Vou deixar só esse aqui, que ele é largo o suficiente pra não prender minha circulação. A Kika, depois do divórcio do Kanye, tá indo de mal a pior. É umas roupas esquisitas. É um namoro com Pete Davidson cada vez mais presente no feed. E eu vou falar disso aqui também. Mas vamos voltar aqui pra roupa dela. A Balenciaga está tentando forçar esse óculos de abelha dos anos 2000. Gente, minha irmã tinha uns óculos desse. Eu achava o máximo. Mas 20 anos se passaram, né? Vamos atualizar, né, Balenciaga? E aí ela tá usando uma blusinha de estampa de camuflagem com uma calça Penta Boots, né? Que é a calça misturada com bota, também da Balenciaga. Verde limão. Gente, a Kika loura do Kanye era bem melhor que a Kika loura do Pete. Nossa, que baranguice.
E outra, a amiga da Norte, que é a filha da Tracy Romulus, assistente da Kika, ela chama Ryan. E ela tá parecendo uma irmã gêmea da Norte, né? Não tão estilosa, claro. Mas as duas deram rolê. Eu acho que isso aqui, ó, é no alto da Torre Eiffel, porque eu já fui. Eu já fui, tenho fotos lá. Vou deixar aqui um suspiro de fotos pra você sentir o meu glamour parisiense. Are you happy to be in Paris? Oui. E aqui, gente, quando eu falei que a Norte já estava seguindo os passos do pai, ela usou a mesma jaqueta que o pai usou anteriormente. Eu imagino que o Kanye devia estar pulando dessa altura aqui, ó, de felicidade, vendo a filha bem vestida, porque a ex-mulher, nossa senhora. A ex-mulher não só se veste mal, como tá beijando mal, né? Nossa. Será que é a mesma que o Kanye usou e ele passou pra Norte? A herdeira suprema? Ai, não sei. Mas eu achei o máximo. Esse look é porque as gatas foram assistir o desfile da Dior. Sentiu o francês. No dia seguinte, Kika e Norte saíram em direção a outro evento. E a progressão de baranguice e feiura das roupas da Kika é uma curva descendente. Começa assim, ó, e vai ladeira abaixo. Essa roupa da Kika, de novo, com a calça bota da Balenciaga. Nossa, isso deve ser um desconforto. Ai, que preguiça. E um top com costas nuas e um óculos feio, que deve ser da Balenciaga também. Eu não entendi a parte de... Ai, entendi agora. Nossa. Isso é um body. Eu adoro a palavra body, que é body. E o brasileiro, ele transformou com uma palavra nossa pra usar body. Sabe aquelas camisetas de banda? Pegaram body e fizeram isso, e aí, ai, que crime aos olhos, a Kika colocou o body por cima da pantaboots, a calça bota. Que coisa horrorosa, Kika, meu Deus. A única coisa que eu gostei é a cor do cabelo dela, que a Rika, se é que esse cabelo é dela, né, lógico que não, eu tô sendo inocente, mas enfim. Nossa, o cabelo dela tá muito bonito, essa cor. Agora. Nossa, ficou horroroso. Ela tá parecendo que ela tá de fralda. E aí, tem essa lista aqui, que essas camisetas de banda têm. Colocaram a lista na bunda. E ela ainda tava com uma bolsa, que tem uma alça peluda. A bolsa toda é peluda, né? Toca a Norte, critica tudo que a Kika faz, veste, etc. E não tá errada. Ela tem respaldo pra falar disso, porque em compensação, olha o look dela. Eu amei que ela repetiu a Crocs da Balenciaga, porque a gente sabe que deve ter rolado um patrocínio ali. A Norte já tem uma influência, então se ela usa essa Crocs, pode saber que tem esquema ali. Nossa, ela tava dando de mil na Kika. Amei a jaqueta brilhante, oversized, que na verdade é de adulto e ela tá usando, porque uma criança sempre vai ficar oversized. E uma calça. Eu acho que é a calça do dia anterior, viu? Aqui a gente vê o body da Kika mais de perto e, sinceramente, eu queria estar vindo de longe. Esse óculos é muito feio. A Kika tá amarela, né? Ela largou o blackfishing de mão agora que ela namora um branco. Nossa, resolvi militar assim do nada, né? E a Norte tá muito mais bem vestida que a Kika, meu Deus do céu. É isso, né? É uma questão de equilíbrio. Às vezes, olha eu tentando passar pano, a Kika tava mal vestida pra jogar atenção em cima da Norte do Oeste, a nossa caninha. E aí no dia seguinte, a Kika compareceu a um evento da Balenciaga. Pra esse evento da Balenciaga era um jantar. A Kika usou direto da passarela o look da Balenciaga. Gente, a Kika tá passando necessidade depois que ela começou a namorar com o Pete Davidson. Porque, sinceramente, esse cosplay de Daft Punk não dá. E é assim, né? Primeiro ela começou cobrindo a cara no Met Gala. E era esse mesmo esquema aqui, ó. Cabelo de fora e um vestido bem colado preto. Aqui tá diferente, que tá mais futurístico, né? Antes era só um pano preto, agora ela colocou o quê? Um vestido de lantejola e um capacete brilhante. E dá pra enxergar? Deve ser tipo um óculos, né? Meu Deus, quanto mais eu olho,
mais me incomoda. É que ela tirando foto com o estilista da Balenciaga. Meu Deus, olha a roupa dele. Nossa, que decadência. E todo mundo de preto. Só ele com roupa diferente pra destacar. E a Kika, assim, investindo nesse look na rua. Você, ai, tira uma foto aqui minha. Aí ela fazendo uma graça. Kim Kardashian leva um garfo em direção à boca, mas... olha aqui a piada. Kika não consegue levar o garfo até a boca, pois se encontra com um óculos de cabeça. Ninguém falou assim, Kika. Não tá bom. Não tinha nenhum amigo. Uma mulher popular dessa. Gente, por isso que é bom ter amigo perto. E se você não está fazendo amigos, eu te recomendo fazer. Ai, Breno, mas eu não saio de casa. Project Z, vamos lá. Aqui no Z é onde você encontra amigos que têm tudo a ver com você e o que você gosta. Praticamente uma filial do nosso ecossistema Moreru, né, meus amores? Imagina uma pracinha cheia de gente legal, só que no metaverso. Isso é o Z. Você pode criar um perfil bem personalizado, com foto, banner, áudio de apresentação. Falar do que você gosta e até signo, meus amores. Olha o meu. Nossa, tá lindo, né? Eu adoro que, se você não sabe por onde começar, dá pra encontrar gente nova conversando por texto, voz ou até uma mensagem na garrafa que você joga no mar do metaverso. E nos chats do grupo, além de texto, você pode usar voz, encenação, onde dá pra definir o seu papel e de quem estiver junto, e também sala de cinema, olha só. O que eu mais gosto no aplicativo, claro que é o meu grupo. E se você quiser entrar, o nome é Cristaleira dos Cristais Fifi. Baixa aí pra gente conversar no Z. Importante usar o meu código BRENOO quando você fizer o login no aplicativo. Pois bem, além de ter ido na Torre Eiffel, as gatas também passearam no Museu do Louvre. Diz, não tenho certeza, mas diz que a Kika reservou um horário no Louvre só pra ela levar as comadres e a filha. Eu achei o máximo. Vamos começar com essa selfie aqui com a Norte. Uma cara de nojenta. E a Kika sempre fazendo o biquinho dela. Só que aqui, hoje vou ter que falar. Kika está bonita. Eu amei esse kimono de couro. Amei a pele dela. Gente, olha o viço da pele da Kika. Pelo menos um dia ela salvou a beleza aqui. E aí, o look dela e da Norte, meu Deus. A Norte estava com a blusinha encomendada da Balenciaga. Um jeans. Nossa, eu amei esse jeans. Que é uma boca larga. E de novo, a Crocs da Balenciaga. Aqui é a Kika entregou, gente. Nossa, ela tava bonita demais. De novo, ela saca a calça. Essa bota, provavelmente, mas olha que bom, a saia cobriu. Nossa, eu amei esse look, eu quero esse look pra mim. Ela tá com a saia bota, viu? E é uma saia que é toda fechada na frente, mas atrás tem um fendão. Chique. A Tracy Romulus, nossa, ela anda só de moletom, né? Ela pegou pra si o espírito da Kika de só usar moletom. Ela é rica desse jeito, sempre de moletom. E aí coloca uma bolsa mais chiquezinha pra falar assim, olha como eu tô chique, olha como eu tô boa pra sair de casa. Ah, Tracy. Ah, toma vergonha nessa cara. E a Ryan, a amiga da Norte, chiquérrima. À noite também teve mais rolezinho. Nossa. Gente, eu tô vendo o Kanye, não é a Norte. E a Ryan, nossa, essas duas vão ser metidas, né? Sabe o que eu queria que tivesse aqui? A Penélope. Eu amo quando o trio está reunido. Penélope, Norte e a Ryan. Nossa, elas vão ser tão nojentas. Ah, eu vou amar seguir, acompanhar as aventuras delas daqui uns 9 anos, né? Vamos esperar ter 18 anos, que, né, melhor. E a Norte entregou, viu? Entregou, inclusive, foto de turista emocionado. Será que era a primeira vez da Norte em Paris? Acho que não. Mas é a primeira vez que ela tá mais crescidinha, né? Eu acho. Olha, gente. E é um moletom assimétrico. Porque um lado tem punho e o outro tem punho também. Mas a manga é tão larga que parece que não tem. Eu ia dar uma análise de moda aqui sofisticada e nem vou, porque ia falar abobrinha. No dia seguinte, elas foram assistir um desfile do Jean Paul Gaultier. E...
Esse foi o dia que a Norte mais entregou. Já a Kika... Gente, a Kika tá... Meu Deus do céu. Vamos lá. A Norte estava com um terno saia. Aqui ela já trocou de sapato, graças a Deus, que a Crocs devia estar com aquelas marcas preta de sol, que essa menina bateu perna em Paris com essa Crocs uns 3 dias seguidos já, né? Ela tá com muitas joias, um óculos nojento, uma boina. E sabe o que é pior? Eu acho que foi ela que escolheu. Essa menina é filha do Kanye mesmo, viu? Assim, né? A cara já diz tudo, mas a mente, dois geminianos... Já a Kika, meu Deus, que coisa feia. Ela tá parecendo a Kylie aqui nessa foto. Eu não entendi as joias, principalmente a pulseira. Esse detalhe creme no bojo do vestido... Horroroso. A única coisa que eu gostei é que a estampa da saia tá coordenando com a estampa da roupa da Norte. Aqui ela saindo, pra você ver que a Kika ainda tá rabuda. Ou às vezes é o ângulo, né? Não sei. E vai reparando uma coisa? Muitos paparazzi ali esperando elas. Ai, meu Deus. A Kika pegou a boina da Norte. Nossa, queria estar vendo de longe. Parece que ela tá com as latas que vem leite em pó. No braço, só cortou um pouco pra entrar, encaixar aqui, ó. A única coisa que eu gosto aqui, duas coisas, né? O cabelo, que tá branco. Com certeza essa foto foi editada. Porque nunca que ia ficar assim, dessa cor. A Norte, nojenta. E aí a gente vê um close nas joias dela. Eu amei a joia aqui, ó. A Norte sabe fazer, né? Um impacto. E pode não parecer, mas ela está maquiada. A sobrancelha, o baby hair, belíssima. Aqui ela voltou a colocar a Crocs, já numa pegada mais despojada, porque aí você vê que ela tá só com o colete e a saia de prega. Nossa, eu super usaria esse look da Norte. Norte, manda pra cá, por favor. E outra, eu acho que eles estão gravando, viu? Pro reality. Esse microfone profissional aqui. A Kika não ia dar ponto sem nó, não. Eu conheço meu gado. Nossa, e a Norte entrega na expressão facial, né? A Kika, direto da família Adams. A Norte já tá com um pouquinho mais de vida no olhar. Nossa, que foto cafona dessa da Kika com a boina. Meu Deus. Kika, não força essa estética assim, punk, steampunk. Não é pra você, tá? O Olivier Rousteing teve dedo nessa coleção do Jean Paul Gaultier. E eu só queria elogiar a bota. E claro, né? A camiseta icônica do Jean Paul Gaultier. E aí a Norte aqui, ó. Belíssima. Na primeira fila. Depois apareceu ela. Mama Cris. Representando o Jean Paul Gaultier também, ó. Na brusinha. Mas de terno. Eu amei a combinação da Mama Cris aqui, viu? Gostei muito do brincão, o cabelo ela deu uma mudada, o oclão e o terno. Uma coisa que chamou a atenção nesse desfile foi a seguinte: Kika e Anna Wintour conversando. A Anna Wintour se diz a tão fodona, né? Que esse vestidinho floral, esse sapatinho feio de tira, esse mesmo cabelinho de sempre, o oclinho de sempre e a Norte lá de butuca. A Kika, nem quero falar mais. Outra coisa que chamou a atenção não foi a proximidade, assim, a naturalidade que a Norte estava perto da Anna Wintour. Porque a Mami é poderosa, né? Tá aí se reinventando, botando pra ferver na Vogue, mas... Durante o desfile, a Norte pegou o convite e escreveu... Para os paparazzi. Oh, meu Deus, ela é muito filha do Kanye. Os paparazzi estavam demais em cima da Norte. E aí, quando ela chegou, vai reparando tanto de paparazzi em volta dela. E assim, é uma criança de 9 anos. Tem hora que ela tá confortável e tem hora que ela tá desconfortável. E o pior, que os paparazzi, pra chamar a atenção do povo, pra tirar uma foto boa, eles começam a conversar. E aí, na hora que elas estavam saindo, a Norte e a Ryan... Escuta. Why do you have to wait for us all the time? Because you're so famous, we love you, girl. O que vocês têm que esperar, gente, toda vez que a gente tá saindo? Aí o homem com sotaque francês. Because we love you, you're so famous. We love you. Oui. A gente é estranho, né?
uns paparazzi assim, agir com intimidade. E a mãe nem pra acompanhar a filha. Tudo bem que é a Norte. E o pai dela é o Kanye. E a gente sabe que o Kanye é o cão. E a Norte, geminiana, né? Tá seguindo os passos do pai. Nesse vídeo aqui, ela parecia estar mais confortável em frente aos paparazzi. Mas mesmo assim, não é natural com uma criança, né? De 9 anos. E ela tá meio desconfortável, meio tímida, sei lá. E pior, gente, que a Kika adora que a Norte esteja na frente dos paparazzi. A própria Kika, né? Ama estar à frente dos paparazzi. Aí a Kika foi pro Twitter falar o seguinte: pra quem conhece Norte, sabe como ela acha esse vídeo engraçado, que ela levanta a plaquinha de pare. Norte, eu acho, estava com as pessoas tirando fotos dela, então ela escreveu em seu convite stop e segurou pra que todo mundo lesse. Mas assim, esse incômodo da Norte não é de hoje. E precisamos falar que, poxa, a criança tem direito à privacidade. Tudo bem que ela é filha de pais muito famosos. Mas ó, desde muito tempo, ela já tá reclamando. What? What? No what? No pictures. No pictures. Oh, my bed. Oh, your bed? That was amazing. Nossa, e a sensual. Com um vestido de moletom. Ai, credo. E outra, a menina, gente, minúscula, saindo da aula de balé. I said no pictures. Eu amei o look. Não vou só criticar a Kika, não, que tem uma cena que... Eu não sei se eu já trouxe essa cena aqui pro canal, mas vamos reagir juntos, porque essa cena é tudo. Why is your daughter people every day taking pictures of us? Well, to get very technical, my name is Kim Kardashian. No. And daddy is Kanye West. And daddy is a singer. Performer, artiste, mommy, has so many talents I can't even begin to name them. Ai, eu odeio a Kiko, tanto que ela é debochada. Sabe o que eu achei mais estranho? Eu acho que a Kylie se inspira muito na Kika, né? Tipo assim, a irmã já tá avançada, né, na carreira, já passou por tudo. O tom de voz que a Kylie usa hoje em dia é o mesmo que a Kika usava nessa época. Kylie. E você deve estar se perguntando assim: uai, Breno, mas e o desfile da Balenciaga? Você não vai julgar? Vou. Vou julgar porque quem desfilou? Kika Dasha. Vamos começar com o look que Kika usou para ir a esse dia de passarela da Balenciaga. Olha, de tudo que ela já apresentou aqui, esse aqui tava bom, sabia? Até o óculos aqui tá bonito, a joia. Tá uma coisa assim... Balenciaga com bom gosto. E essa coisa da Kika desfilar, gente, tinha tudo pra vir aí, né? Porque ela fez campanha pra Balenciaga, tá usando Balenciaga há muito tempo, foi com o homem da Balenciaga lá no Met Gala, então era uma questão de tempo. A Norte estava belíssima. Punk, ela e a Ryan. Nossa, gente, essas duas entregaram, viu? Todos os dias de Paris, as duas estavam belíssimas. A Mama Cris, o estado tá crítico. O óculos da Balenciaga. A túnica. Mama Cris tava formando. E aí, a roupa da Kika desfilar. Meu Deus do céu. Esse vestido é capcioso, porque ele tem uma saia assimétrica que é difícil de desfilar. Repara no sapato. É um escarpão ou é uma calça bota? Eu não sei, só sei que é horroroso. Esse bico fino, esses ângulos muito agressivos. E aí tem luva. Gente, eu tô com tanta gastura de estar usando essa luva. No início é legal, mas depois a mão vai ficando... Olha essa foto aqui de todo mundo, gente. A Kika só entregou aqui a cara, ó. De resto, só a Norte pra salvar mesmo. Tem a Kika em seu momento fã, tirando foto com a Nicole Kidman, que eu vou comentar sobre. E a Dula Pips, que eu vou comentar sobre. Eu acho que é um escarpão, viu? Não é possível ficar só de calça bota da Balenciaga. Não, ia ser muito desconfortável. Ó, o vestido, na verdade...
é um macacão que tem uma saia amarrada. Vamos começar aqui, ó. Lá pro final do desfile, inclusive assiste o vídeo dos meninos do Diva Depressão que eles fizeram do desfile inteiro. Eu só vou falar das famosas, porque o foco aqui é Kika e Norte. A Dula Pips, não entendi porque que ela tava lá, mas ok. Apoia esse lacre. A Dula Pips, gente, como Cat Walker, ela é ótima cantora. Ela já não gosta de dançar, já vê que ela não tem uma ginga. Na passarela, então, nem se fala. A Bella Hadid, eu acho que eles falaram assim, pra todas, todo mundo que ia desfilar, né? Porque nem todo mundo que tava ali era modelo. E que vai bem triste. Pode ir bem triste, sem ânimo. Pensa em a modelo mais sensual do mundo e vai. Vai, se joga. Gente, até a Bella Hadid ficou sem graça. E assim, é uma das que desfilou melhor, viu? Tudo bem que ela é uma criança do nepotismo, mas ela tem porte de modelo. Olha, belíssima. Sem sobrancelha. E aí vem a Kika. A Kika já desfilou antes? Com certeza sim. Mas aqui tá muito ruim. A qualquer momento ela podia cair. Parecia que ela tava chumbada pra ir no banheiro. Eu vi esse tweet. Kika, nenhum amigo pra julgar o seu catwalk? Project Z, baixa aí pra você não ficar sem amigos. E usa o meu código, Breno. E o cabelo, ó, não devia ter tanto, tanto laque pra deixar esses dois pegar rapaz. Nó, a Nicole Kidman, dopadíssima. Louquíssima. É aquela tia que chega na festa. É que pediram uma mulher sensual. Gente, eu amo a Nicole Kidman, mas ela não tá nada bem. A cara dela, meu Deus. Depois que ela fez The Undoing, gente, eu perdi tudo, viu? Eu perdi a fé, porque a gata não consegue mais entregar expressões faciais de tanto Botox. Cara, lisíssima. Nossa, a Naomi. Gente, o homem da Balenciaga deixou a Naomi estranha. Olha o tamanho do vestido que colocaram pra Naomi desfilar. E o outro lá atrás assim, ó. Work! Em termos de roupa, não tinha como entregar, mas a gata entregou aqui, ó. Face. Nossa, como que deve ser pra Naomi, né? Carregar tanto numa passarela. E aqui, ó. Face, face, face. Pussy on the floor. A Naomi é a xerecuda na passarela, né? Esse vestido aqui, ó, é o saquinho de lixo purinho. A pessoa desfilando tava fazendo um esforço pra não esbarrar e ficar agarrada ali, ó, na passagem. Gente, olha onde o saquinho de lixo chegou, né? E tudo de luva. A meio delineado, vou fazer. Nó! A noiva. No desfile não mostrou, mas a noiva agarrou. É uma trocação de câmera, ó, toda hora. Mas a noiva belíssima. A noiva eu gostei, vou ter que elogiar. Tava muito capa de botijão. Tava parecendo uma baiana, sim. E é por isso, né? Valorizou o Brasil, eu vou valorizar também. Aqui a noiva agarrando, ó. A Balenciaga não quis mostrar, mas eu vou mostrar. Nossa, eu não entendi a proposta. E olha que eu me interesso por essas coisas, mas a Balenciaga eu simplesmente larguei de mão, viu? Oh, que dó. Colocar a modelo pra ficar desfilando com esse tamanho de vestido. E outra, não enxergando nada, né? Com esse véu. Ai, que covardia. E assim, Kika e Norte estão muito rolezeiras, porque elas mal chegaram de Paris e já estavam na praia. Indo um pouco aqui pro feed da Kika, a Chicago sempre linda. O Salmo, meu Deus, muito grande. O Santo, sempre estranho nas fotos, né? Bem filho do Kanye. A Norte, belíssima, belíssima. Eu, se eu fosse a Kika, imprimia essa foto e deixava no porta-retrato na sala de casa. Porque a gente sabe que a casa da Kika não tem muita coisa. A Kika também tava bonitinha, tá? Não vou falar que ela tava belíssima, não. Essa cara toda photoshopada. Mas assim, postou uma foto linda dessa no mesmo feed que tem essa foto. Pete Davidson. Detalhe, que roupa é essa da Kika entrar na piscina? Gente, eu precisava falar disso aqui. Toda oportunidade que eu tiver pra reclamar desse casal xixilento, eu vou estar reclamando. Meu Deus, como eu odeio esse casal. Meu Deus, muito obrigado pela sua companhia. Quero saber o que, que você achou de Kika na passarela. A lacração da Norte e do Oeste, tudo, tudo.
tudo sobre essa viagem. Pode disparar aí e muito obrigado pela sua companhia e te espero no próximo vídeo, neném.